E aí pessoal, beleza? Estamos começando mais um vídeo aqui no Farming Simulator 2015, certo? E dessa vez, mano, estamos aqui para mais um vídeo. Fiquei aí uns dias sem trazer vídeo para vocês, né, galera? Desculpem aí, mano. Infelizmente aí não teve como estar fazendo vídeo esses dias. Mas enfim, tô voltando aqui já, já voltei, né, no caso. E eu quero fazer um teste, mano. Preciso de uma carreta aqui. Onde que tem uma carretinha aqui? Será que ela lhe serve? Ah, aquela lá. Uma carreta, mano. Porque, galera, eu já percebi, eu coloquei ali silagem e palha, né? Eu já percebi que o negocinho lá funciona, ele já tá dando comida para os animais. Ixi, essa carreta aqui tá azul. Ai, tô com soluço. Essa carreta aqui tá zoada, mano. Deixa eu fazer um negócio aqui, calma aí. Pra ver se arruma. Ah, cadê essa fela agora? Aqui. Vamos ver se redefinindo ela saiu o bagulho lá. Porque eu passei essa carretinha aqui, galera. Embaixo daquele negócio ali, ó. De semente, de algum lugar ali. Aí desde que eu passei a primeira vez lá, zoou. Nunca mais consegui tirar esses negócios aqui de dentro dos cachorrão lá. Nunca mais consegui tirar esse bagulho desse daqui de dentro. Aí fudeu tudo. Ixi, já era essa carreta que vou ter que vender. Mas enfim, vamos logo fazer o trabalho aqui. Cadê? Essa carreta é essa aqui, né? 22 mil, eita, meu Deus do céu. Aposto que ela custa uns 50 mil, 45 mil, ó. Puta, mas nós compra. Vamos aqui redefinir ela. Cadê, onde é que ela tá? Pera aí. Já era. Chegou aqui, vamos passar ali embaixo pra mim ver se eu consigo retirar o tipo, o alimento, né? Meio que misturado, só a palha e a silagem, que aí eu já dou aqui pros bezerrinhos, pros porco, pá. Eu vou focar mais nos bezerros, galera. Bezerro, não, tô falando, nossa, tô falando lindo, né? Bezerro, é bezerro. Vou focar nos bezerros aqui. E vou tentar fazer aí até o ponto que eu poder vender eles, né? Que eu tô ligado que dá pra vender eles. Vou passar aqui pra nós ver que a gente consegue arrumar. Vixe, esse negócio aqui em cima. Passar não, hein? Passou, malandro. Negócio que é novo esse ferrinho aqui, mas tá bom. Ei, mano, tem como dar uma despejadinha aqui não? Nada? É, galera, realmente não tem como. Mas sim, vamos fazer o que a gente tem que fazer mesmo, né? Que seria grama. Cadê? Eu comprei esse trator novo aqui, ó. Cadê? Como é que faz aqui? E vamos usar ele. E galera, já faltam menos de. Faltam exatamente hoje, dia 15. Falta 100 dias para o lançamento do Farming 2017, mano. Nossa, tô em contagem regressiva aqui já, mano. Você é louco, galera. Eu tô muito ansioso, mano. Tô louco pra que chegue o dia 25 de outubro. É 25 de outubro, né? Não lembro nada. Eu sei que eu fiz as contas lá, faltava 100 dias, mano. E nossa, não vejo a hora de chegar logo o lançamento desse Farm Game, mano. Porque eu tô com a vontade de jogar, que maluco. Ele tá nem ligado. E quando lançar, vai ter vários videozinhos no canal, hein, galera. Pode se preparar. Vou fazer a maratona de no mínimo uns 3 vídeos aí no dia que lançar. Pelo menos eu espero fazer, né? Não sei se a minha internet vai deixar, mas eu vou tentar. Enfim, nosso negócio tá que eu plantei a roça 10 ali, né? Acho que é. Deixa eu ir até lá pra ver se é mesmo. Até lá, né, galera? Pra saber se é. E eu acho que eu vou pegar minha plantadeirinha e botar o cara pra plantar aqui já, hein? Qual é a plantadeirinha que eu tenho? Deixa eu ver aqui, calma aí. Eu nem lembro qual que é a minha plantadeira, mano. Ó, pelo amor de Deus, tanto tempo que eu não jogo nesse mapa aqui. Cadê? Pra cá não tá. Beleza, vamos ver pra cá. Plantadeira, plantadeira. Cadê você, malandro? Ixi, tem plantadeira não? Que fita é essa? Pera aí. Eu vi que tinha passado um negócio aqui parecido com o plantadeiro, mas não era. Ixi, eu não tenho plantadeira não, galera. Vixe, Maria. Daqui a pouco eu resolvo esse problema aí, mano. Nossa, que feio. Eu não tenho plantadeira, mano. Caraca, moleque. Nossa, o jogo parece que tá até mais bonito. Ai, caraca. Daí também, esse é o tempo ficar sem jogada. É isso, mano. Opa. Oh, mas tá mais bonitinho, não tá, galera? O gráfico parece. Uma impressão minha mesmo. Acho que é impressão, né? Cadê? Pra cá mesmo? É, depois nós já joga pra esquerdinha e já era. Cadê? Eu vou saber agora se aqui mesmo. É aqui mesmo.
É aqui mesmo, Alan. Já vou pular por aqui porque fazer aquela curvinha ali dá muito trabalho. Ainda mais na velocidade que eu tô, vixi. Nem tem como. E galera, nossa, tem, eu tô falando aqui também do. Falta 100 dias pra lançar o farming, né? Isso se não adiarem, né, mano? Porque é normal, já tá virando costume já os caras adiar esses jogos assim, né? Quando tá perto do lançamento assim, os caras pegam e adiam, mano. Isso aí é mó feio. Nossa, se adiar o farm, mano, eu vou ficar muito bravo. Nossa. Vou ficar muito puto, mano. Porque eu tô esperando o jogo faz mó tempão já. Eu ainda não comprei o jogo porque ele tá na. Ele tá na pré-venda, mas só que ele tá no site da. Do farming lá, né? No site oficial. Eu quero comprar ele pela Steam, mano. Só por isso que eu não comprei ainda. Mas imagina, você compra o jogo na pré-venda, pá, fica mó ansiosão lá esperando lançar o jogo. Aí chega no dia os caras adiam, mano. É foda, né? É uma falta de respeito, mano. Foda. E aqui a gente vai ter que ir correndo nessa velocidade aqui mesmo, né, galera? Eu não pretendo encher muito isso aqui, mas eu vou encher pelo menos uns 50%. Eu acho que já dá um tantinho legal, né, de grama. Aí depois a gente volta aqui pra buscar mais, não sei. Se eu for encher isso aqui 100% hoje, malandro, não vou sair daqui não. Vai demorar umas 3 horas aqui pra me encher esse negócio 100%. Não é não, galera? Aí... Isso aí, vamos que vamos aqui na câmera de dentro aqui pra nós ter uma panorâmica. Portanto, certo, é malandro. Tá, tudo certinho. Isso aí, mano. Esse tem saudade de um hotel, vou te levar pro céu. Mano, tô com som de play na cabeça agora. Um dia é Hungria, outro dia é som de play, outro dia é tribo da periferia, outro dia é Misael, outro dia. Vixi, tá foda. Cada dia é um cantor diferente que nós tá com a música na cabeça. Ai, caraca. Mas enfim, galera, eu já quero pedir que você deixe seu like, beleza? Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Comenta aí embaixo algum jogo que eu possa trazer vídeo, certo? Comenta também se você tá aí igual eu, ansiosão, esperando o Farm 2017. Eu acredito que esteja muito ansioso também, igual eu, né? E é isso aí, galera. Ah, galera, eu queria pedir o seguinte, mano, pra que vocês curtam minha página no Face aí. Porque eu vi que ultimamente teve muitas pessoas comentando aí, ah, joga com os inscritos, joga multiplayer, não sei o que, pá. Então vou fazer o seguinte, galera. Eu queria que vocês curtissem minha página lá no Face lá. Que logo menos aí eu vou avisar, não vai ser, talvez na semana que vem. Eu vou estar gravando um vídeo em multiplayer com os inscritos, beleza? E aí como que eu vou fazer? Eu vou avisar lá na página antes, né? Tipo, um dia antes eu vou avisar, ó, galera, amanhã tá horário, eu vou gravar. Fica atento aí, beleza? Aí vocês já fiquem atentos, beleza? Eu vou estar deixando minha Steam lá na descrição, lá no Face, lá na postagem, né? E aí vocês ficam ligados lá aqui, dão uma curtida lá, fiquem ligados. Que eu vou estar gravando aí um multiplayer com vocês, beleza? É isso aí. Será que 20% já tá bom já, mano? Acho que mais pouquinho, né, galera? 20% é muito pouco ainda. Deixa eu ver, vai 40%, vai, galera. 40% eu paro. 40% já tá um tanto legalzão já. Poxa, eu não vou fazer a câmera. Mano, o que eu acho da hora desse trator é a física, ó. Tipo, você fica tipo mexendo dentro do trator, olha lá, ó. Olha lá, acho mó barato a física desse trator aqui, mó da hora. Mó bem feito, mano. Espero que no Farm 2017 seja assim, né, galera? Pelo que eu vi nos trailers, tava um gráfico lá, pá, mó fodão. Mas se você parar pra pensar, mano, pega o trailer do Farm 2015 aí pra vocês verem. Se o trailer do Farm 2015 não tá os gráficos mó fodão, pá, mó pica. E que onde que eu quero chegar com isso? Que é o seguinte, mano, eu acho que os gráficos não esperem o que vocês viram no trailer, mano. Tem, é certeza que não vai ser tudo aquilo lá. Aquelas imagens lá podem ser bonitas, pá, mas não vai ser tudo aquilo, mano. Tenho certeza. Claro, pode ser parecido, mas não vai ser tudo aquilo. Poxa, eu pensei que não tava cortando. Mas não esperem aquilo que não vai ser aquilo, beleza, galera? O que eu espero melhorar no farming é mais tipo a jogabilidade, assim, a física. A física já foi bem melhorada do 15 pro 17, né, mano? No Farm 2015 pro 17 a física já deu uma mudada monstra, mano. Do negócio lá de quando você descarrega na carretinha lá no. Fica tudo igual, né? Fica tipo diferente. Do gráfico até da física dos tratores aqui, né, mano? Que quando tá cheio o negócio fica bem mais pesado. Que no outro farming não tinha isso, né? Precisava de mod.
Já nesse daqui não. Mais uma coisa que eu espero melhorar. Ah, mano, não sei. Não tem muito o que melhorar. O Farming em 2015 já é um jogo foda, né, mano? Já da hora esse jogo. Poderia melhorar mesmo, era mais tipo os gráficos, os mapas, né? Tem os mapas assim, como que eu digo, com estradas com mais buraco, com onda, essas coisas. No próximo Farming poderia ter essas coisas de mexer com fruta também, né? Tipo que, né, a gente tem o mod lá Multifruit, né? Podia ter no Farming 2017 também, que eu gostaria, ia ser da hora. Igual nesse Farming eles adicionaram o negócio das madeiras, né? No outro Farming eles podiam adicionar esse negócio das frutas aí, que ia ser bem da hora, né, mano? Deixa eu ver mais o que. Ah, bastante coisas aí, né, galera? Bastante coisa aí que dá pra melhorar. Eu acho que eu vou fazer essa fileira aqui mais outra e já vou ficar macho, hein? Certo, galera? Ah, não, eu falei 40%. Se der 40% dessa fileira aqui, eu já vou embora já. Se não, eu vou descer e voltar mais uma vez, aí já era. Vou embora lá despejar isso aqui pra nós fazer a comidinha pras vacas, né, mano? Que as bichinhas tá precisando. Entre três ondas e um hotel, eu vou te levar pro céu. Será que vai caber esse negócio todo aqui, galera, lá? Acho que não, né? Acho que vai caber, sei lá, uns 20% disso daqui. Deva, chefe. Eita, pô. Depois eu vou voltar aqui, galera, com aquela maquinona grandona ali, ó. Eu vou fazer o esqueminha que eu fiz outra vez, né? De virar, enleirar e pegar. Que acaba sendo mais demorado do que isso daqui, mas é o jeito certo, né, galera? Mas... enfim, não sei. Vou ver depois em off aí. Vou ter que pegar mais grama pra deixar estocado lá pra quando a gente precisar, né, galera? Enfim, vou só voltar aqui, que aí eu já volto no caminho de casa, certo? Ih, não tá pegando isso aqui por quê, mano? Doido é cachorro. Oxê. Perdendo a noção do trabalho, rapaz. Já se viu uma coisa dessa? Beleza, baixamos aqui. Já vamos pra cá. Ai, ai. E galera, vocês gostaram muito do vídeo que eu fiz com a minha namorada, hein, né, mano? Todo mundo pediu pra trazer mais, traz mais, traz mais. E eu vou trazer, galera. Podem ficar tranquilo. Eu não vou trazer mais jogando Farming, porque ela não sabe muito jogar Farming, né? E também já tem muito Farming no canal. Ia ficar muito saturado, né, galera? Só Farming, Farming, Farming. Então, logo em breve aí, mano, talvez na semana que vem também, eu vou estar trazendo mais vídeos com ela aí, beleza? Então, podem esperar aí, podem ficar tranquilos que vai ter mais vídeos com ela. Vou já levantar isso aqui de trás, né? Já era. Será que a gente vai pra casa cortando grama ou... tá bom já? Não, tá bom, 50%, vai. Eu falei que ia pegar 40%, eu peguei 51%, ó. Tá ótimo. Vamos virar pra cá, né? Agora vai voltar. Eita, tô com soluço, que raiva. Vamos voltar pelo mesmo caminho. É, né? Ouvindo, virou a pesca onde você veio. Ixi, tô tentando cantar a música que eu nem sei. Ó, o clube é fechadinho aqui, hein? Olha lá, galera, que eu falei pra vocês a física lá, tá vendo? Ó, tratou como tá pesadão, ó. Olha lá como ele sofre na subida, ó. Isso é uma coisa que já foi mudada no Farming passado pra esse aqui, né, mano? É a grande diferença, ó. Que já dá um jogo que já dá, como que digo, uma experiência bem melhor, né, mano? Já dá uma experiência bem... bem mais legal, assim, pra você jogar. Mas, enfim, isso aqui foi uma roça que eu plantei, nunca colhi. Como se percebe, né? Vai ficar aí, deixa ela aí, mano. Não tá incomodando ninguém. Aí daqui uns tempos eu recolho ela, certo? 100 dias pro Farming, 100 dias pro Farming 17. Caramba, galera, vocês têm noção que amanhã vai faltar 99 dias pra lançar o Farming 2017, mano? Vocês não têm noção do que é isso, né? Mas aí vem a má notícia. Vamos fazer as contas. Um dia, um mês e 30 dias. 3 meses tem 90 dias, então falta 3 meses e 10 dias para lançar o Farming. Arredondado assim, né, mano? Oxe, pra onde é que eu tô indo? Não é pra cá, não. Oxe, eu costumei com a cidade vir pra cá, mas não é pra cá, não. Oxe, é por aqui agora. É, galera, isso aí, mano. Falta 3 meses ainda. Pra nós, você fala 100 dias assim, nossa, só 100 dias, 100 dias parece pouco, né? Mas aí você vai lembrar que 100 dias são 3 meses, mais de 3 meses, né? Vai dar um desaniminho, mas nada, mano. Vai chegar, relaxa. Vamos aí que já tá chegando, já. Vamos ali descarregar esse barato aqui, né? Cadê grama, grama, grama? Grama, grama, grama. Grama, grama, grama. Aqui vamos descarregar. Olha o tanto de estrume que já tem ali, galera. Depois a gente vai pegar esse estrume pra dar uma fertilizada nas roças, hein?
Caraca, será que vai tudo, mano? Vixe, vai tudo, hein? Malandro. Ih, não vai tudo, não. Quase tudo, hein, galera? Ó. Sobrou quantos? Eita, bom, rapaz. Mexeu já. Tá despejando fora do chão. Foi uns poucos por cento aí. Eu vou tentar descarregar em algum lugar esse daqui. Não acho que eu tenho, será? Será que dá pra me descarregar essa graminha aqui? Acredito que em qualquer lugar que seja vazio, né? Aqui tá tudo cheio, esse que é foda, né? Ó, tem esse negócio marrom, que é isso aqui? Vixe, mano, eu não sei, galera. Será que isso aqui é aqui, mano? Isso aqui dá pra descarregar aqui? Vamos ver. Eita, pô. Aí não, filho. Oxi. Que isso, rapaz? De brincadeira com a minha cara? Cadê? Vamos ver se é aqui mesmo. Não, grama alço não é aqui. Puta, mano. Não tem lugar pra eu guardar grama, não. Ah, vai ser esse aqui do lado que tá vazio. Deixa eu só testar aqui. Grama alço não é aqui. Esse aqui do lado tá vazio, mano. Tem que deixar descarregar. Porque se não deixar descarregar aqui é tiração já, hein? Ou então é, ou é no outro do lado lá, será? Puta, mano. Não vai ter um lugar pra descarregar grama, será? Cadê? Grama alço também não vai. Puta, mano. Não tem um lugar pra descarregar grama, galera. Será? Não, mano. Não é possível uma coisa dessa, não. Porra, bicho. Não dá pra descarregar a palha, não vai ter lugar pra descarregar a grama. Ai, mano, que raiva. E agora, galera? Pô, eu queria tanto um lugar pra me guardar grama, mano. Eu nunca achei um lugar pra me guardar grama nessa vida aqui. Eu vou descarregar nesse negócio ali, calma aí. Achar lugar vai ser ali mesmo. Vamos atravessar aqui. Puta, tem mais silo pra lá. Tem aquele galpãozinho ali. Vamos ver o que é aquele galpãozinho. Ah, vamos fazer o seguinte, galera. Vamos, antes que eu esqueça, vamos comprar mais algumas vaquinhas aqui. Porque as vaquinhas tá rendendo, mano. Eu não sei se elas produz leite, se eu tenho que pegar leite, porque no outro farming vinha um caminhão do leite, né, mano? Nesse farming aqui eu fiquei meio perdido. Não sei se tem que vender leite nesse mapa, não. Nesse farming não, nesse mapa, né? Nesse mapa eu fiquei meio perdido. Não sei se tem que pegar o caminhão de leite pra ir vender. Não sei como é que faz. Tem que ver, mano. Porque vamos ver aqui se tem leite pra vender. Cadê? Leite. É, não tem leite. Mas enfim, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, beleza? Essa grama aqui depois eu vejo o que eu faço com ela. Quero pedir que se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deixa o like, favorito, que ajuda bastante. E é isso aí, mano. Valeu e fui!